Senhora, o que a senhora acha aí? Como é que tá essa avenida aí? A senhora mora, ó. Tá horrível. Isso aqui, caminhão não passa, tola. Pessoa vai pra escola, meus netos, minha nora, é obrigada a sair com o bolso nos pés. Nós já reclamamos, já pedimos, e eles não tomam providência. O carro não tá nem dando pra passar mais. Tá passando por trás dos postes, de bater no poste ali, e tem um acidente, né? Aqui, ó, prefeito, tá horrível. Ó. Prefeito, toma vergonha, prefeito. Vamos melhorar essa rua aqui, prefeito. O senhor tem... Como fazer isso? Aqui, ó. A senhora aqui, ó, tem netos, tem filho, tá sofrendo, entendeu? E a rua fica desse jeito assim. A senhora acha que a rua do prefeito é desse jeito? Claro que não, é tudo escoltado, tudo. Ele abandonou o pessoal do âncora, isso sim que ele fez. Abandonou. Então vem pedir voto. Isso. Como é que a gente pode votar com a pessoa que não faz nada, né? É, aí aqui, ó, abandonou, fez promessa e até agora nada. Nossas ruas estão todas cheias de lama. E choveu pouco, né, senhora? É, se chovesse muito. É, tava demais. Limparam o rio, dragaram, mas tudo ficou ali, ó. Mas deixaram as restingas todinha aí, ó. Pessoal, estão cansados de ligar e pedir, eu mesmo ligo, não atende, quer dizer que abandonou nós aqui. Tá tudo abandonado. Horrível. Aqui, ó, esposo dela aqui também, ó. É, estão sofrendo aqui, muita lama. Muita lama aqui, ó. Não tem condições, carro atola aí toda hora, a pessoa não pode sair com criança, pro colégio. A sorte, né? A sorte que vocês fizeram uma passagemzinha ali pra bicicleta, né? É, fizemos uma passagemzinha pelo mato ali. Aí temos um carro batendo no poste ali, que aí, acidente, né? É, que perigo. Quase bateu no poste ali com criança e tudo ali. Agarrou ali, deslizou ali pra baixo ali, quase bateu no poste ali com criança dentro, viu? E a rua horrível, não tem como transitar pra lugar nenhum, gente. Ó, seu prefeito, vamos olhar pelo âncora, seu prefeito. Vamos olhar pelo âncora. Larga o seu ego e vamos olhar pelo âncora.